Atrasados. Que palhaçada é essa? Não, não tem desculpa. Não tem desculpa. Ator tem que ter disciplina. É, chegar pelo menos 2 horas antes. Não atrasar. Se aquecer. E acreditar acima de tudo, hein? Quer saber? Se vira. Liga pra eles e fala que tá tudo atrasado, mas eles têm que chegar. Ó, faz o seguinte. Dá o primeiro sinal aí e vamos ver, Cocão. Vamos lá. O quê? Escuta aqui. A plateia tá lotada. É? Futuros patrocinadores estão aí. Os técnicos já colocaram tudo no lugar. Para os atores apenas chegarem. E eles não chegaram. Não, não, eu não tô nervoso. Eu tô curioso. Você sabe quem tá na plateia? Chiquinho Medeiros. Beth Dorcan. Miguel Falabella! Dá um segundo sinal logo, vai! Dá um segundo sinal! Como assim? Os atores não vêm! Traidores! Olha, esse espetáculo tem que acontecer, né? A orquestra já chegou! Iluminadores! Então, pede para os técnicos fazerem o espetáculo. Não, pedem não!
briga. É, senão vai todo mundo pro olho da rua. Vai, vai pro semáforo, pro sopão, passar fome. Eles se viram, é, escutam o espetáculo todos os dias. Joga o texto pra eles. É, joga o texto e eles vão dar uma espadinha e tudo vai dar certo, tá bom? Faz o seguinte, hein? É, vamos ver. Solta a narração, dá o sinal e começa o espetáculo. Vai lá. Meu nome é conhecido. Deus e... Sejam todos bem-vindos ao Teatro Novo da Universidade São Judas. Essa apresentação tem o apoio da Universidade São Judas Tadeu. Realização SP Escola de Teatro, módulo vermelho. Por favor, desliguem seus aparelhos celulares e todos os aparelhos que possam atrapalhar os artistas, tais como bip, rádios, aparelhos micro-ondas, MP1, MP2, MP3, 4, 5, 6, 7, enfim. Tenham todos um ótimo espetáculo e seja o que Deus quiser. Sejam todos... Meu nome é conhecido Deus e Rei, Senhor das Majestades, não tenho começo, nem fim, sou o Onipotente, sempre tenho sido. Eu fiz as estrelas e os planetas, eu fiz a lua para decorar a noite e o sol para iluminar. Eu fiz a terra, todos surgem nas árvores, e a grama, eu não sei para quem serve a grama, mas tudo bem. Eu fiz todos os animais, grandes, pequenos, todos têm o meu apreço. Do nada, eu fiz tudo para o sustento do homem. E deste jardim, onde só plantei coisas boas, eu repito, só plantei coisas boas. Ele, o homem, será o jardineiro e nele se fartará.
batizado com você. Você é aquele cara do papo. Não, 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 pera, pera. Cumpramos com a lei e a justiça completa.
seu redor todos os anjos e à sua frente todas as nações reunidas. E lhe os dirá e separará os homens, como faz o pastor com os bodes e as ovelhas. São bodes à esquerda, ovelhas à direita. Ovelhas! Bode! Bode! Ovelhas à direita. E lhes dirá: vocês serão bem-vindas no reino do meu pai, que está pronto para vocês desde o começo do mundo. Pois, quando eu tive sede, me deram de beber. Quando eu tive fome, me deram de comer. Quando eu estava cansado, me deram de repousar. E quando eu estava preso, foram me visitar. Mas, mestre, quando que eu fiz tudo isso? Toda vez que fizeste isso a um de meus irmãos, fizeste a mim também. Já vocês vão sofrer no fogo eterno do inferno. Pois, quando eu tive fome, não me deram de comer. Quando eu tive sede, não me deram um golinho de água de beber. Quando eu estava cansado, não me deram de repousar. E quando eu estava preso, não foram me visitar. E quando eu martelei meu dedo na alta cena, ninguém foi beijar meu dedinho. Mas, mestre, se soubéssemos que era o senhor, tínhamos te chamado para um café. Ah, basta! Vocês vão para o castigo eterno no dia do juízo final. Juízo final? É, pois é. Juízo final, segundo a civilização Maia e algumas outras civilizações, religiões e organizações sociais, será o momento em que os céus vão se abrir. E dos céus cairão bolas de fogo enormes, satélites gigantes com mapa que queimarão todas as florestas. E de repente, todos os animais morrerão. Tudo mais ou menos, e não teremos mais comida. E as crianças, com seus olhos em chamas, correndo, comer a gelatina de seu cavalo. Não! Pode ter criança aí na plateia. O que é isso? E tudo isso, segundo os maias acreditam, acontecerá no dia 21 de dezembro de 2012, ou seja, exatamente daqui a um ano e 17 dias. Acontece que aquela mulher nem sonhava
que no meio do caminho ela encontraria uns homens malfeitores. E ao avistar aquela mulher indefesa, resolveram chegar perto dela e atacá-la! Um pouco de vinagre e óleo e colocou em cima das feridas da mulher de Jerico. E após ter cuidado das feridas, ela então matou todas as feridas com seu lenço. E resolveu levar aquela mulher até uma hospedaria que também tinha perto de Jerico. Deixando dinheiro, ela foi embora. Fui! Agora eu pergunto a vocês: qual das pessoas que passaram vocês acham que deve ser imitada? A ovelha! Não! Não, é a samaritana! Pois ela não precisava ajudar e mesmo assim ajudou. Meu? Pode mandar pra mim. Nossa! Uau!
Está triste. Até a morte. Fiquem aqui e vigiem comigo. Vou ali orar. Ah, quer dizer, vou ali. Thank you.
Ha ha ha!
Vocês acham que eu não podia pedir pro meu pai mandar uma legião de anjos pra me salvar, é? Me perseguem como um criminoso com armas. Eu fui ensinar nas sinagogas e ninguém foi ter comigo. E o que está acontecendo agora acontece para cumprir com o que estava escrito. Vem pra cá, vem pra cá. Pai, perdoai-nos. Eles não sabem o que fazem. Está consumado. Thank you.
gente quer agradecer a praticamente todo mundo da escola que estava aqui antes, ajudando a gente. A Isa, o Giba, a duas Giba, a Luana, a outra Isa, a mãe da Mahara, o Thiago, a Mahara e todo mundo. E a Cumprade, e a gente queria agradecer mais ainda a Beth Dorgan. Toques legais pra gente, sempre muito respeitosa e principalmente. E principalmente pelos 2 anos de formação que a gente teve com você, que foram incríveis. E eu tenho certeza que eu falo pelo Moro inteiro da manhã que a gente, nós somos outras pessoas depois que você passou pela nossa vida. Então, muito obrigado. Que ninguém acreditava que a gente ia fazer palhaço, e é por isso que a gente fez.